Sejam bem-vindos, amigos, a mais um vídeo aqui no canal. E o assunto deste vídeo aqui é este belo Atari 2600 modelo S. Esse carinha aqui foi o último modelo lançado pela Polyvox. Ele já vinha com os controles embutidos, né, fonte interna, faltando chave color. Era um Atari assim mais reduzido, né, para cortar os custos. Amigos, se vocês estiverem procurando aí componentes eletrônicos para suas manutenções, eu recomendo a vocês aqui a Mamute Eletrônica. Tem o link na descrição aí, confira as promoções e fale que veio pelo Mundo 4K. Este belo Atari é do nosso amigo Kleber, ele é membro aqui do canal, enviou para nós e pediu para que a gente desse aí a todo aquele carinho. Aliás, eu quero agradecer a você que está assistindo e deixar um agradecimento especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, querido membro, por fazer o canal ser o que é. Aliás, meu amigo, você está no canal Mundo 4K. Então, não perca tempo. Vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e configurando o sininho, porque às vezes o YouTube, amigos, não manda aí as notificações. O nosso contato para envios de videogame está aparecendo na tela. É só enviar um e-mail que ele é respondido. A gente tem uma fila de espera, amigos, mas a gente consegue atender todo mundo. Bom, esse belo Atari do nosso amigo Kleber, ele é membro do nosso canal, chegou para nós aí bem embalado, os cartuchinhos veio dessa forma aí, tudo embaladinho. Ele falou para mim que a grande maioria funcionava. A gente já vê alguns probleminhas aqui, ó, e é o mais comum aí, ó, essa coifa aí, né, vir solta, porque o anel já não tá legal. Tem algumas marcas de guerra ali, aqui dá para ver em detalhes, ó, ela vai diminuindo, ela vai derretendo e diminuindo. Eu não sei o porquê ocorre isso, acredito que é pelo tempo, é uma borracha e um plástico, né, não sei se o contato dos dois depois com o tempo causam isso, mas é assim mesmo, amigos. Aqui a gente vê aí, ó, marcas de guerra, é bem comum, mas depois de dado aquele carinho, esse equipamento vai ficar bem bonito, amigos. Olha só, é bem interessante. Eu tenho na minha coleção uns dois modelos desse daí e é nostálgico para mim, amigos, ver aí esses botões aí. Vocês vão concordar que falta aí o botão de chave color, né? Ele, a chave power também é uma chave HH, então foi cortado os custos. Ele também tá com o cabinho aí AC, ó, partido, nós vamos substituir. E o interessante é o cabinho aí da antena, né? Um cabo flat. Vamos fazer a VMOD, não tem mais necessidade dele. Ele ainda possui essas etiquetas, né? Aqui no caso de inspeção final. A etiqueta dele tá um pouquinho judiada, vocês vão perceber. Aqui dá para ver as chaves de dificulty, a do canal. Olha só, a etiqueta já deteriorou. Alguns equipamentos desse vêm com a etiqueta perfeita, amigos, e outros é assim. Ele já não tem lacre, então é possivelmente já foi aberto, passado por alguma manutenção. O parafuso não é original, mas é assim mesmo, amigos. Bom, vamos ver nesse vídeo aqui como é que foi todo esse processo. Comentem aí, siga a gente no nosso Instagram e não esqueçam do joinha, amigos. Assim que eu abri o equipamento, amigos, a gente vê aqui, ó, o quanto tem de poeira que veio lá do Titanic ali daquela época. Olha só, né? Normal, amigos. Pela idade do equipamento, é bem normal. Então a gente observa aqui, ó, é só soltar os cabos aqui, tudo direitinho, né, e dar uma boa geral nessa placa. Então, a primeira coisa que eu faço, né, é observar aqui os soquetes, os CIs, para ver se não estão oxidados. A gente vê que tem aqui os números seriais na placa, esse número não bate com o da carcaça, tá? Nunca bateu, não é a mesma coisa. Então tá aí, desmontei tudo, porque como a gente vai trocar o cabo, né, então a gente já lava a carcaça inteira. É, e sim, eu com muito cuidado também retirei o resto do que sobrou ali daquela etiqueta, tá, amigos? Eu vou mostrar pra vocês aí. Olha, aqui dá pra ver a carcaça toda desmontada. A gente vai dar uma boa limpada, uma boa lavada. Aqui tem aí uma marca de guerra aí, não tem muito o que fazer, tá? Eu não restauro carcaça, não pinto, não faço essa parte, tá? Já comentei isso porque a carcaça tem uma rugosidade. Olha só, eu consigo soltar a etiqueta inteirinha ali sem detonar ela, mesmo desta forma. Simplesmente aquecendo ela um pouquinho, né, com a nossa estação de retrabalho, tá? Com todo cuidado, né, a gente, com cuidado aí, com carinho, você consegue retirar. Eu vou voltar ela desse jeito para a carcaça, amigos. Aqui já tirei os dois controles, a gente reserva de lado. Aqui o módulozinho fonte, que é o transformador, simplesmente com a chave e o fusível, né? E aqui às vezes dá até pra gente ver a data aí de quando que foi colocado, lá de 87. Olha como tá a chave power HH. Então dá uma boa limpada. Aqui o cabinho RF, isso a gente não usa, geralmente eu devolvo para a pessoa, a gente joga fora. Então a placa nesse estado aqui, às vezes eu faço um teste nela,
Às vezes eu acabo até filmando esses testes para ver se está tudo ok, ou às vezes a gente já vai logo mesmo pro arrebento, como se diz. Ó, já saía de fábrica o reforço do terra, tá vendo? É muito comum acontecer. Essa é uma Revi C, uma PCI 452, tá? Foi o último modelo que a Polyvox lançou. E eu já comentei que esse serial não bate com o da carcaça. Tá? Eu retirei o serial. Depois eu vou reposicionar essas etiquetas aí com fita dupla face mesmo, tá? Que eu já coloquei a fita dupla face nelas, pois é só colocar no lugar. O único chip soquetado é a memória Ryote, tá? Ela faz a parte da memória e também o input e output. Então eu retirei todos os componentes, tudo que é necessário para fazer o AVMOD. Os chips a gente dá uma boa limpada aí nos terminais deles, vê se não tem nada aí com problema. Testa um por um, eu já mostrei para vocês que a gente testa numa outra placa. E depois da placa limpinha, olha só, né? Ela muda até de cor, amigos, olha só que legal. Então a gente dá uma boa geral, verifica se não tem nenhuma trilha ou ilha partida ou algo nesse sentido, né? Reposiciona aí os componentes novos, os componentes do AVMOD, tá? E olha só aqui, ó, depois dela limpinha, olha só que coisa linda, né? Então é assim, amigos, a gente vai dando aquele carinho necessário aí, né, para deixar ela direitinho. Separei aqui os componentes novos, já comentei aí, mamute eletrônica, tá? Tudo de qualidade. Então tá aqui, ó, montado desta forma, aí o cabinho vai desse jeito, eu não furo carcaça nem nada, ele passa ali pelo furo normal, e aqui a gente vê, ó, tudo soquetado, né, tudo direitinho, já é soquetado, você pode se perguntar, né, por quê? Porque se precisar trocar um chip desse, não precisa mais estressar a placa com ferro de solda, é só tirar um por outro, né, então são melhorias, né, que a gente faz. O original americano já vinha com soquete, viu, amigos? Então tá aí, as etiquetas no local, eu coloquei um capacitor aí, ó, no slot de cartucho para que funcione os cartuchos Everdrive da melhor forma possível, não é só o reforço do terra. E a gente partiu aqui para os cartuchos. Os cartuchinhos é aquela situação que vocês já conhecem, abre com carinho, aí limpa aqui os contatos, ó, esse cartucho é só isso, não tem outro componente nem nada, é limpeza. E é muito comum vir quebrado aí esse suporte aí, amigos, como vocês estão vendo, olha só. Então, a gente vai refazer esse suporte, ó, dessa forma. Eu coloquei um pedaço de plástico por trás, fiz que nem um cálcio, colei ali, ó, e travou. Tá aí, ó, bem simples de fazer. Já vi gente colocar parafuso ou fazer de outra forma. Esse outro aqui, ó, tem uma chave HH e olha como tá oxidado o contato. Não tem condições de funcionar desse jeito, tá? Então, a gente vai com a borrachinha, com paciência, limpando, limpando. Em alguns casos, a gente tem que dar um banho até de estanho. Olha que interessante, a gente tem aqui, né, dois jogos, né, e ali é o banco de chaveamento. Então fui passando a borracha, né, com cuidado, às vezes a gente tem que passar até um estilete, olha só como ficou, né, é outro contato, amigos, né. Esse outro cartucho aqui, ó, Polyposition, olha só o parafuso como tava, ó, todo enferrujado, né. Então eu abri, felizmente a placa não estava assim, né, na parte interna, a gente fica até meio preocupado, ó. Olha que interessante, é de 83 aí, ó, esse cartuchinho. É, e olha que interessante é o chip bolha dele, né? É, às vezes vinha com essa proteção aí, olha que legal. Mas também, olha os contatos aí, ó, tudo oxidado. Então a gente tem que limpar da mesma forma, né? Passando aí, às vezes, um álcool isopropílico, uma acetona aí para amolecer e passar aquela borracha, né? É, dura para poder limpar os contatos. E assim foi feito com todos os cartuchos, amigos, ó. Geralmente fazendo isso ele volta a funcionar. A cada 20 cartuchos que a gente pega desses chip bolha aí, às vezes uns 3 ou 4 não sobrevive, mas aí felizmente todos funcionaram. Nos controles a gente desmonta, né, como vocês já conhecem, dá aquele carinho aí na placa, se tiver algum contato que precisa ser substituído, a gente substitui. E olha aí, a criatura pré-cambriana dentro do controle aí, ó, não tava lá na placa, mas estava aí. Então desmontei aqui, né, e depois de lavado aí a gente começa a montar, né, todo o circuito. Então a primeira coisa que eu fiz foi montar aqui depois de limpo aí o melhor possível, né, eu dei um banho aí, né, mas às vezes tá ressecada a carcaça, ela fica um pouquinho esbranquiçada. A gente passa aí um pouco de silicone, né, para melhorar. E assim, né, depois só posicionar de novo aí tudo direitinho. Aqui já com o cabo novo, olha só. Então a gente pôs um cabo de qualidade aí direitinho, prendendo aí tudo certinho, para poder posicionar da melhor forma possível aí a placa, olha só, amigos, né? Então ficou assim posicionado e a gente vê aí, né, o bichinho aí retornando, né? Aqui o capacitor em detalhes, ó, de 470 micro por 50 volts ou 16 volts, tá? Para ter um reforço aí de uma tensão melhor no cartucho, principalmente os Everdrive. Então a gente posiciona a placa, eu já posicionei os cabos originais, tá? É só uma boa limpada nos cabos aí. A gente reserva de lado e fui trabalhar aqui, né? Para fazer os anéis, olha só, né? Então aqui a gente
faz aí o círculo um pouquinho maior, né, 1,5 milímetros um pouquinho maior, né, corta, e é um trabalho que eu faço manual, tá? Já me perguntaram se dava para fazer com serra-copo, com isso eu já testei isso, amigos, eu já testei, não fica legal o acabamento. Ou a gente corta isso numa CNC, a minha intenção é construir uma CNC, né, nem na impressora 3D fica legal, tá? Mas na CNC fica legal. Então, enquanto não tem a CNC, vai na mão, olha só. Então eu corto o lixo com todo carinho, porque o encaixe tem que ser perfeito aí, ó, nessa parte aí, ó. Então, ó, feito os dois anéis, olha que legal que ficou. Né? Então ficou perfeito, amigos, o controle ficou aí bem legal, né? E esse material aí eu retirei de televisão antiga LCD, aquela parte de trás plástica, né? Tem a mesma rugosidade, tudo direitinho. Então é só montar o controle, de novo, tudo certinho, amigos, depois de limpo, reunir a família e testar. Espero que vocês tenham gostado. Vamos ver então como foi esse teste final. Não esqueçam de deixar o joinha aí, amigos. Bora ver o vídeo. Agora, amigos, eu quero mostrar para vocês o funcionamento do Atari 2600 modelo S do nosso amigo Kleber. Ele é membro do nosso canal, enviou para nós esse carinha e falou: Arnaldo, tô querendo que dê um talento nele, que faça VMOD, dê uma ajeitada nos controles aí, dá uma ajeitada também nos cartuchos. Ele falou que a grande maioria dos cartuchos funcionava, de fato era assim, e basicamente um cartucho que estava sem funcionamento, que é o que tem os dois jogos, no caso esse cartuchinho aqui, amigos. Mas a gente deu aquele talento, né, e a melhoria também do AVMOD no equipamento. Foi colocado um capacitor aí na linha de alimentação para cartuchos Everdrive, tá? Porém, às vezes pode até funcionar, dependendo do cartucho, mas pela experiência que eu tenho com esses modelos, amigos, eu já peguei muito Atari, aonde a pessoa falava que o Harmony não funcionava, só naquele modelo em específico. Então a dica aí do capacitor de 470 microfarad no positivo e negativo da dois lotes de cartucho, tá, para melhorar essa tensão, essa corrente aí, o funcionamento, né, ajuda bastante. Bom, vamos testar aqui, ó. Já estou testando aqui com o nosso cartucho aqui, o Pluscart, tá? Aqui é, se não tomar cuidado, você cai da plataforma, né? Olha só que legal. Esse joguinho é bem interessante. Aí você vai pegando aqui uns trampolim mais alto, ó. E vai fazendo uma pontuação, né? Olha só que legal. Ixi, aqui agora ficou muito longe, né? Para poder sair é só pôr para a direita e, e apertar aqui o botão. Eu tô rodando os jogos aqui da internet, tá? Então ele tá buscando aí a minha rede. Tá um pouquinho longe, amigos, mas, né, se você tá mais perto, vai mais rápido. Vamos ver se ele acha. Se não achar, a gente acessa o que eu tenho no cartão SD, tá? Esse cartucho aqui, ele é tanto jogos no cartão SD como pela internet, né? Então ele tá apanhando aqui para poder achar a internet aí. Ó, não achou, né? Eu vou voltar aqui porque ele tava buscando, né? Agora ele achou, ele tava buscando o menu. Tá, então aqui tem as ROMs mais recentes, é o que eu andei jogando, as ROMs públicas, as popular, né, vamos ver o que, que tem aqui de popular. Eu poderia ter procurado ali, né, o que o povo está mais jogando, né? Então depende muito da internet esse acesso, tá? Mas geralmente você tendo um cartucho desse daí dentro da sua casa aí no seu Wi-Fi vai mais rápido. É, para quem nunca viu isso, é isso mesmo, tá? O Atari 2600 está conectando no Wi-Fi, amigos, olha só. Aqui tem alguns jogos, né? O Amoeba, o Hero, né? Que todo mundo comenta, ó. Tô mostrando como é que funciona. Não sei, é a primeira vez que você tá vendo isso, ó. Eu tô rodando o jogo direto da internet. Ele baixa. Isso é esse cartucho aí. Tem vídeo no canal aí, tá? Sobre esse cartuchinho. A modificação que foi feita para rodar tanto jogos direto da internet como do cartão SD. Mas mostrando para vocês aqui o funcionamento, né? O controle está perfeito, né? Olha só. Vamos para um lado, para o outro. Aí para sair eu vou pôr para a direita, apertar o reset aqui. Não é todo jogo que dá para fazer isso, né? Então ele, o ideal é ele voltar aqui, ó, no caso, para o menu, né? Vamos pôr aqui jogo de 32K. Esse joguinho aqui, 1942, igual do Nintendinho, igual do Fliperama, né? Só que é uma versão para o Atari 2600. É, né? Bem interessante que... é, foi programado nesse jogo também até para você usar um outro controle. No caso do modelo S não dá para fazer isso porque ele já tem os controles embutidos, né?
Mas olha só. Então, bem legalzinho o joguinho. Se você morre, né, ele faz igual no jogo original, ó. Ele vai tocar musiquinha. Então, bem legal. Ó, pegar um tiro mais potente. Então, console funcionando perfeitamente, amigos. Eu não sei se esse daqui sai, deixa eu ver, sai. Vamos acessar jogos também do cartão SD, né? Aqui eu vou voltar. Tem várias opções aqui, né? As ROMs públicas, as populares, a mais recente. E o SD card aqui é o que eu tenho, né, no cartão. Aqui tem uma versão bem legal aqui do Frogger. Eu vou mostrar ela porque ele tem também aqui um Frogger tradicional. Aqui ele está checando a memória, né? Mas olha que legal. Bem desenhadinho. Olha só. Conforme você vai fazendo, né, passando a fase, né, vai tocando musiquinha diferente lá. Ah, quase que deu para pegar no cantinho. Quis ir com pressa, mas não deu. Olha que legal. A gente consegue ver que são tartarugas, né, aqui no meio, ó. Bem interessante. Eu não sei se esse daqui sai. Deixa eu ver. Sai. Vamos voltar aqui. Aqui tem as ROMs favoritas, né, que é onde a gente estava. Os Homebrew são jogos, né, de 32K, né? A gente acabou de jogar esse 1942. Olha só. Então, a imagem muito boa, né? O console se comporta muito bem. Eu tenho certeza que o Kleber vai curtir bastante aí, amigos. Olha só. Então, aqui a gente vai comendo aqui as formiguinhas, né? Se a formiguinha pegar na língua ali do tamanduá ali, ó, e morder, aí você perde, né, ó. E essas minhoquinhas aqui, você não pode pegar ela pela frente aí, ó. Olha só que legal. E aquela tá muito rápida, não vai dar tempo, vai morder. Deixa eu ver se ele sai assim, porque nem todo jogo sai, ó. A gente tem que ligar e desligar. Vou pôr só mais um, a gente já testa os cartuchos dele pra gente testar também o segundo controle, né? Porém, aqui no, na, no nesse meu cartuchinho aqui no pulso aqui, ele já não achou a minha rede, ó. Então ele só achou. Eu tenho também jogos de pedal, mas por motivo óbvio aqui não vai funcionar, né? O modelo S tem os controles embutidos, né? Então não vai. E aqui as ROMs populares onde a gente vai ter os jogos comuns, né? Então, por exemplo, o Astar aqui, ó, é um jogo bem legal. Mas o que eu quero mostrar para vocês é que funciona muito bem cartuchos Everdrive, tá? Então é isso que é o legal, né? Vamos sair. Deixa eu pegar aqui, eu já vou pôr um jogo que a gente consegue testar os dois controles, né? Deixa eu ver aqui um. Tem vários jogos aqui. Não é todo jogo que eu tenho colocado. Tem dois River Raid aqui. Deixa eu ver esse River Raid. Esse aqui é o River Raid 2. Mas eu quero o River Raid comum. Que aí dá para testar, né, os dois controles, amigos. Tem um Rider. Não sei se está com o nome certo. Não, esse é o Dó. E aqui eu ponho na pasta a ROM que eu tenho lá no computador, né? E às vezes está com o nome bagunçado. Acho que esse é o mesmo, é. Então, se esse daqui é o mesmo, deixa eu ver qual que é o outro lá. Será que eu pus duas vezes o mesmo jogo? Não, agora sim. Olha só. Então, um clássico aqui.
Primeiro controle, vocês viram que está ok, né? Segundo controle, funcionando também da mesma forma, para frente, para trás, ele vai mais devagar, para um lado, para o outro. É só se divertir, eu tenho certeza aí que o Kleber vai curtir, vai se divertir aí, amigos. Essa versão aqui do River Raid é um pouquinho diferente, né? Tá escrito combustível ali, em vez de na tradicional, né, em inglês. Olha só. Então tá aí, funcionando perfeitamente. Não sei se aqui sai, é. Mesmo pelo segundo controle, ó, eu acessei pelo primeiro controle e coloquei para a direita, apertei o reset, ele voltou pro menu. Né, aqui eu tenho vários jogos, amigos, vários jogos aí, né? Agora soltaram a cachorrada aí, estão tudo latindo. Vamos testar aqui os cartuchos dele, ó. Então aqui, ó, é o primeiro cartuchinho. A versão tradicional do Frogger, né? Então tá aí funcionando perfeitamente. E é isso que é legal. Pera aí que aqui tem que apertar o... Na versão que eu mostrei não precisava apertar ali para o reset, né? Olha só. E aqui só funciona se terminou toda a musiquinha, né? Aí o jogo começa a rodar. Olha só. Mas basicamente é a mesma coisa, né? É um cartuchinho aí também, funcionando perfeitamente. Vamos pular para o próximo cartucho aqui, ó. Próximo cartuchinho aqui a gente tem o Jungle Hunt, né? Que é o da floresta. A primeira fase basicamente é só o botão, olha só. Você só vai apertando o botão e pulando, né? Já comentei sobre esse jogo aqui, a forma que ele é programado. Cada tela é um jogo completo, tá? Então quando você chega no final da tela, ele toca a musiquinha de novo e vai para a próxima tela, que é um outro jogo, né? Então se desenrola dessa forma. Aliás, já nos vídeos de programação aí, e a gente tem bastante vídeo de programação de Atari, onde eu já ensinei essa técnica aí, mostrando cada fase como um jogo completo. E aliás, tem várias formas de se programar, né? Então vale a pena, se você gosta aí de programação, né? Claro que a gente não ensina ali uma coisa tão profunda, né? Mas é basicamente dar a varinha, né, e a isca para você pescar, né? Então tá aí, ó, cada fase é um jogo completo, né? Não mostra aquela transição, né? Aquela saída como você entra, vai num corredor e sai num labirinto e consegue voltar para aquele labirinto, né, ou algo nesse sentido. Nesse jogo não. A gente vai jogando as fases aqui como um jogo completo. Então tá aí, funcionando perfeitamente. É um jogo de 8KB. Aqui também tem outro jogo de 8, que é o Pole Position. Eu acho bem bonita a imagem desse jogo em si. Só é uma pena, amigos, que a câmera ela não pega tudo que é pra pegar, né? A gente tem que deixar meio escuro, né, a imagem da televisão pra câmera tá pegando. Mas a ideia aqui é mostrar para vocês aqui, né, o funcionamento real. A imagem está muito boa mesmo. Aqui é o cartuchinho que estava com problema na chave, tem dois joguinhos, né? Um é o Chuck Norris, né? Eu não sei muito como é que funciona esse jogo aqui. Eu acho que a gente vai caminhando até achar algum inimigo, alguma coisa nesse sentido, ó. Aí para baixo ele chuta, ele defende. Eu não sei muito como é que faz pra lutar aqui, ó. Eu já tô apanhando do cara. E mudando a chavezinha aqui, amigos, ó. Vem aqui pro Bin Rider, né? Então, já começa no setor 8 por causa da chave dificulte, ó. Vou mudar a chave e foi pro setor 1. Eu já comentei sobre isso nos vídeos, né? Às vezes a pessoa tem um console que não tem as chaves de dificulte. Por exemplo, o modelo do VG3000 da CCE, que tem os controles embutidos, ele não tem chave dificulte, tá? Então esse jogo começa lá no setor 8, no mais difícil. Mas tá aí, ó, funcionando perfeitamente. Vamos pro próximo cartuchinho aqui. Todos os cartuchos recuperados, o console em si, né, ficou bem feitinho aí a manutenção. A gente deu uma boa limpada aí. Esse jogo é bem simples, é só basicamente subir. Então é pra cima e pra baixo, né? Olha só.
Esse jogo tem apenas 2 KB, tá? Você escrever um texto aí no Word aí, vai ter mais informação, né? Mais espaço do que o jogo. Esse joguinho é muito legal também. Olha, cara, eu atirei umas 2 vezes e não pegou. Eu quase que tomei um tiro do tanque. O que é legal desse joguinho aqui do tanque é que dá pra você meio que prever o caminho, né? E atirar e ir guiando o míssil, né? O projeto do tanque, ó. Aqui embaixo você tem um mapa onde você vê o inimigo, né? Nossa, passou raspando. E vai contabilizando os tanquezinhos ali em cima, né? Se você toma um tiro... Vamos ver ele dar um tiro aqui. Esse não quis. Agora escureceu. Olha lá. Aí foi fatal o tiro. Você perdeu, né? Então é bem legal. É um joguinho bem interessante. Aqui Sequest, CCE, cartuchinho CCE. Olha só. E o controle ficou bem molinho, amigos, né? A gente fez aqui a coifa, né? Ó. A coifa não, né? Os anéis que seguram as coifas, né? Então é muito comum, às vezes está todo derretido esses anéis aí e fica escapando essa borracha. Mas agora ficou perfeito, tá? Quem olha assim pensa que veio assim de fábrica, né? Então, é uma técnica que eu já mostrei algumas vezes, ali passou raspando o tiro. Mas tá aí, ó, funcionando perfeitamente como tem que ser. Tenho certeza aí que o Kleber vai curtir, vai se divertir, né? Os cartuchos CCE, eles entram apertado no console. Deixa eu dar uma ajeitada assim. Agora faltou o último cartuchinho aqui, que é o Pac-Man. Deixei ele pro final, amigos, olha só. Então todos os cartuchos funcionando perfeitamente aí. Pra mim é bem nostálgico esse jogo, embora eu não curto muito essa versão do Pac-Man, porque eu lembro bastante aí do Natal de 87, quando eu ganhei o meu, né? Veio com o Pac-Man. Às vezes dá tempo de pegar todos, né? Mas eu mal consegui jogar, amigos, né? Meus irmãos mais velhos, minha irmã e meu irmão mais velho, mal deixou chegar perto do videogame. Então tá aí, ó. Modelo S restaurado, funcionando do jeito que tem que ser, melhorado com a VMOD, né? Eu tenho certeza aí que o Kleber vai curtir. Comentem aí, amigos, o que vocês acham. Fazia tempo que a gente não mostrava um modelinho S desse daqui no canal. Compartilhem aí, não esqueçam de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo, amigos. Olha aí, vamos jogar mais um pouquinho de Pac-Man.